Oi meninas, tudo bom? Aqui é a Thaís, tá te maquiando. E hoje, gente, como vocês estão vendo, que pessoa é essa, gente, que pintou o cabelo? Que pessoa é essa? Bom, gente, pintei meu cabelo de ruivo, quer dizer, quis pintar de ruivo, né? Quis ser ruivo aqui, um cobre. E assim, depois vou fazer um vídeo pra vocês explicando que cor, tá, blá blá blá. Tudo certinho, mas eu vim trazer essa make pra vocês, que é uma make lá do Instagram, que vocês pediram muito uma foto minha. Vocês falaram, Tati, faz essa make, ensina pra gente essa make, gente, make tão fácil de fazer. E eu, bem hoje que eu fui gravar o vídeo, meu cabelo não tá legal. E aí, vim mostrar pra vocês a make, gente, que eu tava lá na foto, vim fazer pra vocês aqui, pra vocês se inspirarem também, quem for ruiva aí. Faz, querida, joga esse cabelo ruivo pro lado e faz essa make. Então, se você quer ver que make é essa, querida, como que faz essa make, é só pra te estar assistindo esse vídeo. Oi, meus amores, voltei, meus bichos, com essa cara, gente, com esse cabelo diferente, ó. Tem algum cabelo brilhando aí, brilhando não, chamando atenção aí nesse vídeo, que é o meu cabelo novo, que eu pintei meu cabelo, ó. Pintei, gente, tomei coragem, pintei o meu cabelo. E assim, gente, tem que pintar, tem que mudar, se ficar ruim, volta de novo, passa castanho de novo. Não tem essa de frescura com o cabelo aqui não, gente. Deu vontade de mudar, vai e muda nessa desgrama. Bom, gente, o que, que eu vim mostrar aqui pra vocês? Como que eu faço agora minha maquiagem, né? Que agora que eu estou com esse cabelo aqui de periquito de fogo. Como que eu faço maquiagem agora que eu estou ruiva? Então vamos lá, gente. Vamos lá, sem falar muito. Estou aqui, ó, com meu estúdio novo, minhas luzinhas, meus quadrinhos. Gente, me desculpa aí que eu fiquei muito sumida, mas como vocês já sabem, eu me mudei novamente. E tive que pintar a parede de novo aqui, colocar os quadros de novo. E aí os caras da internet não vinham instalar a internet, fiquei sem internet. Então eles instalaram a internet ontem, estou gravando hoje. Hoje é quarta-feira, dia 8 de fevereiro. Então assim, gente, estou super animada. Fevereiro é março, gente, é. Ai, gente, ai, agora, gente. Não me chame de louca. Bom, gente, então, ó, vamos lá. Eu vou usar a base L3 da Ruby Rose. Esse aqui é uma amostrinha, tá? Que vem junto com a base. Vou usar a base L3 e, tipo assim, gente, o que vocês acharam aí do meu ruivo? Ah, gente, não dá pra ver agora, né? Pessoa sem maquiagem não fica legal, né, gente? Mas o que vocês acharam da cor do cabelo? Bonita a cor do cabelo? Tô querendo dar uma escurecida ou dar uma clareada. Sei lá, gente, o que eu quero fazer. Mas e aí, meus amores, vocês sentiram o voto de mim? Então, ó, vou passar a base aqui, L3, da Ruby Rose, que tem na minha lojinha, tá? O maior dos produtos que eu vou usar tem na minha lojinha, os que não tiver eu vou usar. E assim, gente, como que tá a iluminação? Como que tá a minha cara de louca? Ai, gente, eu acabei de acordar, sabe? Por isso que o olho tá meio inchado, assim. Não achando que eu tava chorando. Acabei de acordar mesmo, preguiça. Estou amando a minha sobrancelha agora que fiz a micro, né? Vocês viram como ficou maravilhosa? Só que assim, eu gosto ainda de passar um pouquinho mais de sombra, porque eu ainda não fiz o retoque. Então eu gosto de passar esse marronzinho aqui, ó, dessa paletinha da Ruby Rose, esse quarteto aqui, ó, que também tem na minha lojinha. Então eu gosto de passar aqui na pontinha, fazer esse biquinho aqui, ó, deixar ela mais alta assim. E gosto de juntar mais a sobrancelha, entenderam? Eu gosto, gente, gosto de fazer isso. Não tem necessidade? Não tem, gente. Eu gosto mais marcada. Eu vou passar o meu corretivo, né? Esse aqui é o L2 da Ruby Rose. Também tem na minha lojinha. Vou avisando vocês o que tem, tá, gente? Porque aí senão vocês ficam tudo doida aí. Ai, será que tem na lojinha? Será que não tem? Então eu já vou avisando o que tem e o que não tem, tá? É o L2, eu ponho bastante, que como é mais claro esse aqui, não é da cor da minha pele, acho que teria que ser o L3, então tem que ser bastante. Vou usar a minha Beauty Blender, que também tem na minha lojinha, que eu amo, muito macia, gente, coisa mais delícia do mundo. Agora, gente, a gente vai usar o pó. Esse aqui é o pó 01 da Ruby Rose, que ele é bem claro. Então eu gosto de passar aqui como se fosse um translúcido, viu, gente? Ele é bem claro mesmo.
E ele é bem fininho. Ele é diferente. Ó. Eu gosto de parecer um palhaço mesmo, tá? Tem bastante. Depois eu tiro com o pincel. Coisa bonita de meme. Depois eu tiro o excesso, tá? Pincel, assim. De pó. Agora o que a gente vai fazer, meus amores? O delineado. Eu vou usar esse aqui, ó. Esse é o da Louis Anse preto. Ele é em gel. E eu uso um pincel, assim, ó. De unha, gente. Pra desenhar a unha, sabe? Eu acho ele bem fininho. Então eu gosto bastante. Então vamos delinear os olhos. Fazer um delineador bem grosso. Eu gosto de fazer? Eu gosto de pegar uma sombrinha da cor mais ou menos do meu cabelo, que é esse tom de marronzinho aqui, ó, meio avermelhado, meio alaranjado. Eu gosto de pegar um pincelzinho assim, bem fofinho. Esse aqui é do meu kit, da minha lojinha, que tem 8 peças. É bem fofinho, ó, e gosto de fazer um esfumado aqui, ó. Passar um lápis branco na linha d'água, tá? Eu amo passar lápis branco na linha d'água. Esse aqui é da Max Love. E eu acho, gente, que a, sei lá, acho que combina muito. Passar o corretivo embaixo também, antes de delinear os olhos, tá? Corretivo é o mesmo, é o L2 da Ruby Rose. Pó agora é o mesmo da Ruby Rose, é o 01. E a gente vai passar aqui bastante aqui pra não acumular corretivo. Não acumular nas linhas, né, de expressão que eu tenho aqui. Se você não tem, então não precisa fazer isso. Mas como eu tenho, filha, preciso. E agora o que a gente vai fazer? Vai passar o rímel, né, lógico. Vamos passar o rímel. Esse aqui é o da Vult. Maravilhoso, que eu já sujei aqui minha pálpebra com o rímel. E depois disso, gente, agora eu uso o meu cílio postiço, que eu amo, que também é da minha lojinha. Esse aqui é o modelo WSP, tá? Que tem na minha lojinha, a linha que eu uso é da Macrylan, tá? Amores, agora, depois que eu passei aqui o pó, eu vou vir com a mesma sombra que a gente passou no côncavo, tá? Que é da paletinha da Catherine Hill. Com um pincelzinho assim, ó. Pontudinho, fofinho. Eu pego bastante sombra, tá? E eu gosto de passar aqui embaixo. Ó, gente, passa sem dó, tá? Porque... ui! O que dá diferença na maquiagem é isso aqui. Fica lindo. Ó, depois que ficou bem carregado mesmo, a gente vai passar um pó da nossa cor. Eu vou usar o Natural Claro. É o 8 da Ruby Rose. Yep.
depois do rímel, né, gente? A gente vai usar o iluminador que a gente gosta, de bastante brilho, esse aqui é da Ruby Rose. Infelizmente não tem iluminador, não tem delineador em gel também na minha lojinha, não tem, gente. Tá esgotado. A gente até cheia de iluminador, meu Deus do céu. Agora, uma coisa que eu tô gostando bastante de usar, assim, agora eu tô ruim usando, é esse Summer Bronze Mosaico Pó Facial que eu tinha bastante tempo da Avon, gente. Então eu tô gostando de usar bastante ele. Não me pergunte por quê. Mas eu tô gostando de usar. Taca a chinelada na cara. Eu acho que fica mais bronzeadinha, sei lá. E agora um batom, né, gente? Um batom pra lacrar aqui. Esse cabelo, ó. Esse cabelo pegando fogo, gente. Vou usar um batom que eu tô amando usar. Que é o 56 da Ruby Rose. Gente, não largo mais, sério. Não largo mais esse batom aqui. Também tem na minha lojinha. E eu vou contornar minha boca com esse lápis aqui, ó. Da Payot. A cor dele é rosê. A maquiagem foi essa. E assim, gente, ai, meus amores, não tem uma regra não pra maquiar de acordo com o cabelo. Eu maquiei do jeito que eu gosto, das coisas que eu gosto. Eu adoro essas cores, assim, ó, de batom. Eu acho lindo. Eu adoro sombra, assim, dessa cor. Amo, gente. Olha, olha o batom. Que lindo. Ele é muito lindo, gente. É o 56, tá? Da Ruby Rose. Maravilhoso. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado do meu cabelinho, ó. Pintei, gente. Pintei, gente. Espero que vocês tenham gostado da mudança. E agora vai ter muitos vídeos aqui no canal. Se prepara, gente, que agora eu tenho internet. Agora eu tenho meu espaço aqui. E é isso, meus amores. Então, um beijo. Me sigam nas redes sociais, tá? Que é a loja Tati Maquiando, que é da minha lojinha. Segue aqui no Instagram. E no Tati Maquiando, que é o meu Instagram. Meu Instagram, entendeu? Que mais, gente? E tem a minha lojinha também, que é www.lojatatimaquiando.com.br. Então é isso. Beijo, fique com Deus, tchau!